Na pandemia, o número de registros de união estável e casamentos aumentaram. A capital catarinense ficou em segundo lugar no ranking de cidades mais casamenteiras do estado. O pessoal tá casando aqui, hein? Mas com o isolamento, muitos casais pularam o processo de namorar, noivar e foram direto mesmo a morar juntos. Se por um lado a pandemia afastou a convivência social externa, por outro, ela também foi motivo de aproximação. As fotos da Rafaela e do Ronaldo no porta-retrato de casa mostram a felicidade de um casal que se apaixonou em tempos de quarentena. Eu digo que a gente teve um processo inverso de relacionamento, né? E foi maravilhoso, porque foi isso que nos permitiu hoje estar dando os passos que a gente está dando. Acelerou, a pandemia acelerou e contribuiu para essa rapidez com que as coisas aconteceram, assim. Embora a gente já se conhecesse antes da pandemia, né, que a gente trabalhou juntos, acho que foi um ponto muito positivo que meio que nos ajudou também a deslanchar no relacionamento. A partir daí, várias mudanças na vida do casal. A gente se mudou tem pouco tempo, estamos curtindo o apê novo, morando juntos aí e desfrutando, né, da nossa união. E aprendendo nessa fase nova também, né? De apartamento novo, de rotina nova, lidando, porque, enfim, são passinhos, assim, fases que a gente tem vivenciado juntos e tem sido bem gostoso, assim, bem legal. Agora os dois já estão com data marcada para casar. Temos um casamento civil na semana que vem e desde o ano passado já estamos num planejamento para uma festa no início de março, em março de 2023, né? Em Santa Catarina, Florianópolis ficou em segundo lugar no ranking de cidades casamenteiras em 2021. Foram ao menos 2.135 registros. A cidade de São José, em sexto lugar, com 934. Já Palhoça, em nono, com 811 registros. Casais que não tinham essa relação formalizada buscaram formalizar pelas consequências, tanto positivas quanto negativas, que nós tivemos nesse período de pandemia, né? Então, eu acredito que esse crescimento veio mais pela segurança, né, de quem já tinha um relacionamento, e o pessoal que não tinha um relacionamento, mas constituiu, foi por opção. O fato é que muita gente aprofundou a relação nesses 2 últimos anos, seja em uma união estável ou no casamento. A união estável, ela não altera o estado civil da pessoa, né? Ele continua como solteiro. Já no casamento civil, ele continua, ele muda o estado civil para casado. Na dissolução da união estável, o estado civil vai continuar igual, né? Porque não teve alteração quando ele constituiu a união estável com o companheiro ou a companheira. Esse outro casal, a Marina e o Gabriel, também compartilham experiências parecidas. A gente já tinha a ideia de que a gente queria uma cerimônia religiosa, não necessariamente entrar na igreja, mas a gente queria muito uma cerimônia religiosa. E depois de uns 2, 3 anos de namoro, a gente sentiu que, não fazia mais tanto sentido ser apenas namorado. Então, a gente quis dar um passo a mais. Independentemente dos desafios, eles permaneceram juntos. A gente planejou, as coisas estão andando bem, ter bastante comunicação com o outro. Eu acho que isso ajuda muito a as coisas andarem de uma forma legal, né? Os casais são diversos, cada um com seu perfil e suas singularidades. O que os une é essa característica em comum: amor e o desejo de construir uma vida lado a lado. Palavra-chave, acho que é o equilíbrio, né? Sempre achar aquele ponto. Quando tá muito carregado para ele, eu pego firme, quando tá muito carregado para mim, ele pega firme, então a gente vê um no outro essa questão realmente de equilibrar, como o Rô bem pontuou, assim. A questão do ter certeza do passo que tu tá dando. Acho que tem sido muito legal todo o caminho até aqui, né, até o casamento e o casamento, mas acho que a certeza